Cada dia, uma pequena oração do livro 5 Minutos com meu amigo Francisco. Hoje, 22 de abril. Ação de graças, como a de Maria, que apesar dos dissabores pelos quais teve de passar, soube cantar as grandezas do Senhor. Oração. O Senhor fez em mim maravilhas, glória ao Senhor. Seu nome é santo e sua misericórdia vai a seus fiéis de geração em geração.